E aí galera, Rede Lucas na área, e hoje irei ensinar como pegar a habilidade avalanche no Shindo Life 2. Você terá que ir na ilha num bus na parte da Landa Vairon. Eu irei entrar por código, e se você quiser estará na descrição e no comentário fixo. Agora você vai no rame e seguir os passos que eu estarei fazendo. Agora que chegamos, iremos invocar o boss do cheque. A raridade é um 16 avos, então não é 100% chance de drop, mas pode vir de primeira. Mas no meu caso não venho. Então falou galera, espero ter ajudado.